Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top neste sabadão, 19 de março de 2022. Muita gente aí, pé da vida, óbvio, né? Porque não tá tendo um método alternativo pra gente tá pegando veículos do amigo. Mas há sim um único método funcionando, tá? Com algumas ressalvas, tá, galera? Que eu vou dizer durante o glitch aqui. Então, siga o tutorial, pois vai valer pro PS4 e pro Xbox. Pro PS5 eu não sei, porque eu não tenho a nova geração, tá bom? Vamos rodar a vinheta e a gente retorna pra mostrar tudinho isso aqui pra vocês. Bom, galera, estou aqui em frente ao meu escritório executivo, o mais barato, obviamente, que é este aqui. Só vai dar para fazer com este escritório executivo, tá? Estou numa sessão de convite, já com um amigo que vai estar me passando o veículo. O método já funciona há bastante tempo, tá, galera? É aquele que a gente consegue pegar veículos lá no complexo. Somente este glitch, por enquanto, que está funcionando. Qualquer complexo da cidade de San Andreas, tá? E dentro do complexo precisa estar completamente cheio. E vocês deixam lá veículos que vão estar perdendo. Elege RH8, ou uma Sanches, ou uma Fágio, tá? E aí a gente vai ligar para o mecânico, porque a gente necessita de ter um outro veículo diferente dentro do nosso escritório executivo, que é o busão de festa, o Bus Festival. Exatamente, se você pegou do amigo e armazenou, então você vai conseguir fazer isso aqui, tá bom? O meu está armazenado na garagem 2 da executiva, então eu tenho que armazenar este veículo dentro da garagem 2 da executiva, ok? Galera, este glitch não dá para pegar qualquer veículo. Vai pegar só veículos comum. Veículos do complexo não dá. Veículos da boate não dá. Veículos do galpão de veículos não dá. O reboque dá, ok? Fazendo todo o processo e pegando na boate. Olha só, agora deu aqui a opção, então eu vou armazenar na garagem executiva 2, deu a cutscene, eu aperto Option ou Start, espero a tela preta aparecer no fundo, ok? Olha só, e agora entra a vez do amigo nos ajudando. Ele está lá no complexo, ele abre o telefone, vem jogar serviço rápido, ou pode subir também para o serviço titânico, ok? Assim que aparecer 1/2 para ele ali, ele vai me avisar, né? Como sempre, se tiver no titânico não precisa, olha lá, 1/2, ele me avisa, e aí, então, eu venho aqui em jogadores, procuro o amigo aqui, e vou me juntar ao jogo dele, ó. Para quem é do Xbox, todo mundo sabe. Peça ao amigo para sair do serviço rápido ou do serviço titânico. Para quem é do PS4, confirma o primeiro alerta, ouviu o bum, bum, bum. Confirma o segundo alerta. A gente retorna. A garagem da executiva vai estar bugada, né? Com as portas abertas. Ok? E para saber se realmente estamos bugados, basta a gente pegar uma arma. Veja que o personagem não consegue segurar uma arma, tá, galera?
Agora a gente tem que ir para o complexo, né? Pra gente estar pegando os veículos lá. Então eu vou fazer um teleporte de missão bem aqui. Eu tenho um job link na porta do meu complexo, ok? Fui pro lobby, vou procurar qualquer jogador que esteja jogando com modo de mira diferente. Vou confirmar o primeiro, cancelar o segundo e já estou teleportado. Agora, galera, veja que o amigo já pediu aqui um veículo para ele estar nos empurrando. Pode ser um veículo do galpão, um Ice Futuraço, uma van Speedo. E já de quebra ele já trouxe um carro de NPC, pois vamos bugar com este carro a segunda parte aqui, tá bom? Olha só, vou apertar o menu de interação para a gente não ser puxado para dentro do complexo. Obviamente que dará o alerta, mas vou colocar ele aqui, ó, nesta posição onde fica a bolinha. E agora o amigo vai pegar o veículo para estar nos empurrando. Ele tem que colocar a gente de cabeça para baixo, né, com as rodas para cima, em cima do complexo. Eu vou cancelar o menuzinho para dar a mensagem de complexo cheio, e aí sim o amigo começa a nos empurrar. Basta ele dar um toquezinho e colocar o veículo de ponta cabeça. Olha só, ele me disse que já está, então vamos confirmar o alerta, tá galera? Vamos confirmar o alerta. Confirmo o alerta, aperto o menu de interação e vamos cancelar o CPF do personagem. A gente vai aparecer um pouco afastado, basicamente em câmera lenta, tá galera? A gente fica muito em câmera lenta. Veja que o amigo já trouxe o veículo que ele vai estar me passando e já colocou na bolinha do meu complexo. Olha só, então eu aperto o triângulo, vou caminhar até o veículo, vou esperar dar o alerta de complexo cheio, confirmo. E pronto, galera, já aparece a gente com a cutscene da gente entrando com o veículo do amigo. É o único método que funciona por enquanto, tá, galera? É, chegou aqui, substitua por um veículo que você irá perder, ok? Dá pra fazer massivo? Dá, ok, galera, dá pra fazer. Você só tem que sair lá fora, pegar um outro carro de NPC e repetir este processo a partir daqui, tá bom? É, geralmente, quando você está no glitch, a gente não tem acesso direto a chamar pelo mecânico, essas coisas. Para isso, tem que fechar o jogo, tá? Para que os veículos fiquem automaticamente como pessoal. Tá bom, galera? Eu já trouxe este método aqui várias vezes. Está funcionando o único método, tá galera? O único método. Não dá para pegar aeronaves, não dá para pegar veículos especiais, só mesmo veículos comuns e também o antiaéreo. O antiaéreo é diferente, dá para pegar lá no na boate e na Arena War, tá bom? Tá aí, tirando dúvidas para vocês que não sabiam, é o único método. Tá bom? Me sigam lá no Twitter, @ccaverna74, para vocês se informarem melhor do mundo do GTA. E já deixe o seu like também, para vocês estarem nos ajudando sempre mais por este mundão afora. Tá ok? Um ótimo início, ou melhor, um ótimo final de semana para todos. E tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.